mesmo, qual vai ser o embalo, se vai ter as gatas lá no tesouro. Vai, não vai dar tempo, não. As meninas estão lá esperando a gente. Quem você convidou? Creuza, dos Anjos, da Dora e Jurema. Jurema? Tá tudo lá esperando a gente. Ah, então vai ser legal, rapaz. Ser legal, mas acho que não vai dar tempo, não. Tá, pô, mas tá, a festa é às 2 horas da manhã. Duas horas da manhã, mas já são... Já... Tem relógio? Eu não tenho relógio, você também tem, não sei. E pirulito do pulso, eu perdi o relógio. E precisa relógio? O homem da região glútea hoje em dia precisa de relógio pra saber as horas? Como é que pode saber sem relógio? Não é pra saber. Para com isso, o que é isso? Fazendo esse barulho embaixo da minha janela? Olha aí, 1:30 da manhã? Muito obrigado, tá bom, tamo embora. Quem? Charuto. Vem aí. Charuto, vem aí. Acende aqui. Mandou você apagar o charuto.